Bom dia, minha amiga, tudo bem com você? Hoje eu estou aqui para fazer a apresentação do vídeo, né, de como está o andamento da Alphaville Três Praias. Aqui atrás de mim eu estou com a maquete de todo o condomínio, mas só que esse vídeo vai ser específico para a ala norte do condomínio, toda essa região aqui. Portaria subindo aqui, ok? E todas essas quadras aqui de cima eu vou apresentar nesse vídeo especificamente para você. Como que está o andamento das obras, como que está toda essa situação lá, que o condomínio vai ser entregue agora, metade desse ano de 2023. Hoje é dia 10 de fevereiro de 2023, entendeu? Estou fazendo esse vídeo nessa presente data. Provavelmente vai entrar no YouTube um pouquinho depois que eu preciso editar o vídeo ainda. Mas estou fazendo aqui, vou fazer toda a apresentação. E você que comprou nessa região ou em qualquer outra área aqui, tanto na sul quanto na expansão do Alphaville, faça contato comigo, que eu tenho uma notícia muito bacana para te passar. Tá bom? Meu contato está aqui embaixo. Só fazer contato comigo, me ligar, mandar mensagem e a gente conversa sobre essa novidade que eu tenho aí para te passar. Mas roda a vinheta aí, vamos conhecer essa área norte, como que tá lá hoje. Vambora! Vamos começar esse vídeo mostrando a entrada do Alphaville, né? Essa aí é a Rodovia do Sol, rodovia que cruza toda a cidade de Guarapari, né? E você pode reparar aí que já está havendo uma movimentação de terra para ampliação desse trecho aí, para fazer o contorno, né? Para facilitar o acesso e a saída do pessoal no condomínio Alphaville Três Praias, tá? Então você está vendo aí hoje a entrada com essas palmeiras bem bacanas que tem ali na frente da Rodosol, né? E agora nós vamos pegar o acesso para chegar na portaria da ala norte do Alphaville Três Praias, tá bom? O carro ele vai fazer todo esse percurso, lembrando que essa avenida principal que a gente vai começar a acompanhar agora se chama Avenida Alphaville e é uma avenida pública, tá bom? Então o carro vai pegar, vai subir essa rodovia aí, onde os caminhões estão parados, tá bom? É uma avenida pública, mas vai ser de responsabilidade do Alphaville, tá? Então vai ter seguranças rondando ali, fazendo a ronda ali, armados, entendeu? E não vai poder ser estacionado o carro aí, nessa avenida, tá? Uma avenida que não pode parar, nem estacionar. Vai ver os pontos de parada para o Uber, né? Para táxi, coisas do tipo. Mas não vai ser uma avenida que vai poder ter carros estacionados, tá bom? Então a gente está percorrendo aí a Avenida Alphaville até chegar no Espelho d'Água, que vai ser a divisão entre a ala norte e a ala sul, né? As portarias ala norte e ala sul, tá bom? Aí no fundo a gente já está vendo o mar das três praias, né? Uma paisagem muito bacana. As três praias aqui em Guarapari é um ponto muito marcante para quem já conhece a cidade. E para que novos visitantes também vai ficar impressionado com a beleza natural que essas três praias oferecem, né? Ao centro aí nós temos onde será o Espelho d'Água, tá em obras ainda. Eu vou virar a câmera agora para vocês, para a portaria da ala norte, e aí a gente começa a ver as ruas já da fase norte, né? Essa primeira rua aí de acesso chama Rua Bacutia. Essa quadra que está agora no centro da tela é a quadra A1, com 9 lotes ao total, tá bom? E é cercada pela rua Cetiba, que é essa rua de baixo, e a rua de cima chama-se Castanheiras, tá bom? Todas as ruas do Alphaville têm nome de praia aqui do estado do Espírito Santo, ok? Logo depois da rua Castanheira, a gente tem a rua Meaípe, que é uma rua sem saída. Que fica o restinho dos lotes da quadra B. A quadra B tem 29 lotes, do 23 ao 29 fica de frente para a rua Meaípe. E depois da rua Meaípe, nós temos ali um pomar, uma pracinha com pomar. Ao lado esquerdo, no centro da tela, a gente tem um complexo de lazer da ala norte também. E essa rua daí chama-se Areia Preta. Então a Areia Preta para a direita continua a quadra B1, tá certo? Quadra B1 que tem 29 lotes ao total, do 1 ao 22 de frente para a rua Areia Preta, do 23 ao 29 de frente para a rua Meaípe, que a gente já viu, tá certo? Aí agora a gente está vendo os lotes inclinados, de frente para a mata, e lá no final nós temos o mirante. Estamos indo em direção a esse mirante agora para mostrar a vista para vocês, onde fica mais ou menos a caixa d'água
que é uma caixa d'água fora do condomínio, tá? Um equipamento público, tá bom? E aí no finalzinho, tá vendo que a rua sem saída na rua Areia Preta? Na verdade, ali ela já se torna rua Enseada Azul, perdão, tá? É, quando ela sobe, encontra lá em cima a rua Enseada Azul. E nesse final temos a quadra C1 com 6 lotes, que é do outro lado da rua Enseada Azul, tá? Uma vista muito bacana. Esse ponto aí é o ponto mais alto do condomínio, tá certo? E agora nós vamos voltar pela rua Enseada Azul e passar por cima da quadra D, que é essa quadra que a gente já está vendo no centro da tela, uma quadra inclinada que fica na parte superior daquele pomar que eu falei com vocês. Ao lado direito nós temos a pedreira, entendeu? Então tem uma altura ali relevante da rua até o fim do lote ali, para proteção até, né? Tem uns 3, 4 metros de terreno ali para cima, impedindo a passagem das pessoas até a divisória da pedreira. No centro da tela e agora no meio ainda é a quadra D1, que é uma quadra muito grande com 31 lotes ao total. Embaixo, no lado esquerdo da sua tela, nós temos a quadra H1, que é uma quadra com 10 lotes, tá certo? E lá no final eu vou mostrar agora para vocês as quadras E, F e G. Melhor dizendo, quadra E1, F1 e G1. Aí no centro da tela. É um L em cima, F1 no meio e G1 onde está essas manilhas paradas, tá bom? É, lembrando que a gente tem opções de revenda, tá? Eu tenho um lote de revenda na quadra E1 de cliente que comprou comigo e decidiu vender por agora, né? Na quadra F1 também tem um lote de revenda. Você que não tem o lote ainda, está procurando um lote no Alphaville Três Praias, sabe que isso aqui vai virar ouro, né? É, eu tenho opções bem bacanas para te passar e olha a vista aqui da quadra E1, tá? Eu vou descer o drone um pouquinho para tentar aproximar mais da vista real para vocês, que a gente está bem alto, né? Vou descendo aqui para mostrar a vista que a gente vai ter aqui do lote da quadra E, tá? Vou descer até mais ou menos a altura das árvores para você ter uma noção melhor. Então, se você procura lote, me procura. Meu telefone de contato está aí embaixo na tela, tá bom? Se você tem lote já e quer construir, me procure também. Mas a obra do Alphaville, hoje, no dia 10 de fevereiro de 2023, está nesse estado aí que você está vendo na tela, tá? Tá bem adiantado e provavelmente entregue dentro do prazo correto, que é julho de 2023, tá bom? Pessoal, hoje o vídeo foi esse. Espero que você tenha gostado. Espero que você tenha apreciado um pouco mais dessa obra de arte desse condomínio. Até amanhã com mais vídeos. Fica com Deus. Tchau, tchau.